Eu quero saber se nessa noite tem pessoas fiéis no relacionamento com Deus aqui nesta noite. Eu quero saber se tem pessoas que estão sendo fiéis no relacionamento com Deus aqui nessa noite. Tem pessoas dizendo: ei, eu matei por amor. Não foi paixão, você mata, mas o amor não. A Bíblia diz que o amor, ele não é invejoso. Aleluia. Como podemos nós dizer que tem amor, mas temos inveja dentro de nós? A Bíblia diz que o amor, ele é sofredor. Meu Deus do céu, labracaia, eu já estou vendo nessa noite o noivo colocando vestes brancas sobre a igreja. Ele está.